Olá, amigos, estamos chegando então com o nosso boletim informativo, a segurança pública destaque aqui em Bento Gonçalves. Iniciando ontem à noite, por volta das 21 horas, uma perseguição, né, onde a Brigada Militar e a Polícia Rodoviária Estadual tiveram informações que no município de Garibaldi havia um Celta com placas de Criciúma, em Santa Catarina, em atitude suspeita, estariam furtando automóveis no município de Garibaldi. Com isso, então, a Brigada Militar, ao fazer a abordagem, eles acabaram fugindo, entraram pela 470, foram até o município de Farroupilha, onde bateram num barranco. Os ladrões, então, acabaram fugindo a pé pelo mato, e as informações que nós temos que eles ainda trocaram alguns tiros com a polícia. Dentro do veículo havia vários pneus, rodas que haviam sido furtadas em uma loja de pneus em Garibaldi e também um notebook. Olha, hoje pela manhã aconteceu também aí um acidente próximo a Flores da Cunha, RS-122 com a VRS-814, envolvendo um veículo de uma funerária de Flores da Cunha e também um caminhão. O veículo acabou batendo nesse caminhão, por sorte, né, não havia, havia apenas o caixão vazio dentro desse veículo com as coroas que estava sendo levado para um funeral. O motorista deste veículo da funerária, de 69 anos, acabou ficando ferido e foi levado para o hospital em Flores da Cunha. O motorista do outro veículo, do caminhão, nada sofreu. O caminhão estava apenas com o caixão vazio nesse acidente que aconteceu hoje à tarde. E nós recebemos a informação, lamentavelmente, três pessoas perderam a vida no município de Passo Fundo. Uma família, que é de Garibaldi, veio até Bento Gonçalves e locou um veículo e fizeram viagem para o município de Passo Fundo. Lá próximo a Passo Fundo, o acidente acabou batendo em um caminhão leiteiro, placas de São Paulo, onde Rudimar Cuiana, 35 anos, Nadiele Santos Deola, 14 anos, e Sayonara Santos Deola, 22 anos, tiveram óbito no local. A outra mulher que estava junto, Iracema Santos Volski, 47 anos, teve ferimentos graves e foi levada para o hospital em Passo Fundo. A informação que se tem é que é uma família que reside no município de Garibaldi. Repetindo então os nomes, Rudimar Cuiana, 35 anos, Nadiele Santos Deola, 14 anos, e Sayonara Santos Deola, 22 anos. Testemunhas dizem que o veículo Celta, que eles dirigiam com placas de Bento Gonçalves, entrou na pista contrária, não se sabe por quê, e acabou atingindo em cheio este caminhão. As três pessoas foram vítimas, morreram na hora, e a mulher então também foi encaminhada para o hospital e seu estado é considerado grave. Eram essas informações policiais, estaremos voltando amanhã com outras informações. Se Deus quiser, e como eu sempre digo, ele é bom e há de querer. Um abraço.